Meu amigo, minha amiga, já prepare seu óculos escuro e a sua blusa de sol, porque nós estamos aonde? Em São Miguel dos Milagres. Estamos em São Miguel dos Milagres hoje. Ah, eu achei que ele ia rimar alguma coisa. Não tem rima. Eu achei que você estava fazendo um poeminha. É porque eu tô com blusa de frio, olha. O pessoal vai perguntar, por que você tá com blusa de frio? Porque, cara, o sol aqui está hoje uma maravilha, uma ardência total. Então eu vou entrar de blusa de frio pra garantir que eu não me queime. Não sei se vocês vão conseguir ver também, mas por ali tem uns barquinhos lá no fundo, vocês estão vendo? Lá, aquele pontinho de um monte de barquinho lá atrás. Eu acho que é ali as piscinas naturais que o pessoal vai. Então agora, enquanto tá na maré baixa, a galera vai pra lá pra nadar com os peixinhos. Antes da gente entrar em definitivo, vamos dar uma chegada aqui na beiradinha pra gente ver a água, pra sentir se a água é quente mesmo. Será que a água é quente? Ah, rapaz, eu já vou dar um spoiler aqui de que é, hein? É muito quentinha. E olha como é transparente. Caramba, que bonito. Aqui fica um pouco amarronzado devido à cor da areia mesmo, não sei. A areia se mistura com a água. É porque quando a maré sobe, a água chega lá em cima. Então aqui eu acho que tem um movimento muito grande, né, da água quando a maré tá alta e aí muda a cor mesmo. Mas é muito transparente. Legal. Quando a maré sobe, não fica transparente assim, não. Muito lindo, cara. Olha, o que eu acho que eu vou fazer? Acho não, tenho certeza. Eu vou deixar essa câmera aqui, lá no carro, guardada, lá na Kombi. E vou pegar a GoPro pra gente poder entrar e ficar tranquilo com relação à água. Talvez a gente sofra um pouquinho aí por causa do vento, que aqui venta bastante. Mas eu acho que vai ficar bom. Já sentou. É, já sentei. Adoro fazer isso. Adoro essas piscininhas, né? É muito bom aqui, ó. Já já ela deita. Já volto. Tá bom. Vou lá pegar outra câmera, peraí. Aqui tá vindo atrás de mim. Não! Corre! Sério, maninho! Quem lembra desse vídeo? Cara, a gente vê muitas pessoas vindo lá de dentro. Lá de dentro das piscinas naturais, é muito legal. Acho que você consegue caminhar aí uns 500 metros, talvez 1 quilômetro, até chegar na parte de águas fundas, né? Aproveitar também pra levar isso aqui, ó. E aí ela pira. Vamos nessa, Luna? Olha lá, tia, olha lá, tia. Vai, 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 vai. Caramba, minha tia tá lá dentro. Vai lá, vai lá, vai lá. Pessoal, bastante gente passeando de bicicleta também. Ó, olha essa bolinha. Olha essa bolinha, sai. Quem é mais rápida? Quem será mais rápida e mais veloz? Sou eu, cara. Deixa comigo. A gente veio aqui com a maré meio baixa ontem, então a gente tava pisando nesse troço aqui sem saber o que que era. Agora com a maré baixa dá pra saber bem que é pedra misturada com umas algas, tá vendo? Inclusive, ó. Ah, cortou o pé, né? Cortei o pé ontem. Aí. Pra tirar foto, tá vendo? Aí, então, ó. Agora fica assim, tá? Cortei o pé por uma foto no Instagram. Aí, que beleza. Cara, então já acompanha lá. Já segue lá no Instagram, deixa eu obedecer o sol aqui, ó. Você que grava vídeo tem que ficar sempre atento ao sol. Falei sempre. Sempre atento. A gente tá muito apaixonado por esse lugar. É muito lindo, gente. Que
Que lugar lindo! E em maré baixa, assim, fica mais bonito ainda. Aqui tem que ficar de olho, sabe o que? Se tem ouriço, né? Tem não. Geralmente tem aqui, né? Eu acho que não tem não, pelo menos eu não vi até agora. Ai, pedrinha! Ai, ai! Aqui tem umas pedrinhas nessa parte da areia. De vez em quando a gente vê uns peixinhos solitários, assim, ó. Estão vendo o peixinho? Acho que não deu pra ver. Eles são muito rápidos e muito pequenos. Aqui, aqui, aqui. Vou tentar seguir ele. Não. Já foi. E o bom aqui, sabe o que que é? Que a Luna consegue ficar em pé o tempo inteiro. É muito rasinho. Olha a distância que a gente já tá da areia. A lavanda é aquele pontinho roxo lá atrás. Tem lugar que fica mais raso. Vai afundando e depois fica raso de novo. Afundando e depois fica raso de novo. Sim. Ali ficava só no pé, assim. É, aqui já tá quase na altura do joelho, ó. Aqui a gente já passa da parte onde tem as pedras, ali atrás, e fica um piscinão de água verde, turquesa, azul turquesa. É uma cor muito linda. Caramba, isso aqui é uma academia. É um baita do exercício pra perna. Já vim todo dia aqui fazer isso, né? Faz uma força, né? A Luna tá de boa ali, ó. Tá, a Luna tá passeando. Cachorro velho com quase 11 anos, amor. Eu acho que nós já andamos o quê? Uns 400, 500 metros aqui? Cara, eu não tenho muita noção de distância, mas acho que pelo menos isso. Tá bem longe, ó. A lavandinha tá lá embaixo. A Stefania já tinha mostrado um pouco antes. Ali tem uma galera indo embora. Aqui tá a Luna tentando sentar, ó. Porque ainda tá super raso. Um lugar que a gente queria ir mesmo seria lá embaixo, onde estão aqueles barquinhos lá. Eu acho que com essa câmera a gente não vai conseguir mostrar. Talvez a editora pode tentar dar um zoom aqui, ó. Lá embaixo, talvez mais 1 quilômetro de caminhada não, chegaria. Eu acho que o dobro do que a gente andou até agora. Então, se a gente andou 500, com mais o dobro dá 1 quilômetro. Não, aí é mais 500 metros. Você acha? É. Não, não, pô. Olha ali a lavanda, eu consigo ver o desenho da lavanda lá. Agora olha os barquinhos, não consigo ver desenho é de verdade, nenhum barquinho. Tá mais longe. Tá bem longe, eu acho que mais 1 quilômetro pra lá. A gente tá talvez a 0,5 quilômetro ali. E se pudesse andar mais 1 quilômetro pra lá, a gente ia chegar nas piscinas naturais mesmo, assim. Aquelas que eu acho que fica dividindo com o mar, né? Com a maré alta e com a maré baixa aqui. É onde ficam os peixinhos. O contraste dessa parte aqui que a gente tá, que tá um azul bem clarinho, quase verde, com o mar lá atrás, é muito incrível. Vocês estão vendo que o verde do mar é diferente? O mar aqui não é azul. Lá no fundo. O mar aqui não é azul, ele é azul esverdeado. Muito legal. Então nós escolhemos essa piscininha natural aqui, que tá mais perto. Caso você venha aqui e queira ir lá nas super piscinas naturais, eu vou chamar dessa forma, você pode fazer o passeio com os barquinhos, as jangadas, tem várias jangadas aqui. Em média, R$50 por pessoa. Sim. Eu acho que nós não vamos fazer. Se rolar aí, de repente a gente fazer, a gente mostra mais pra frente no vlog. Lembrando que esse valor é o valor do final do ano de 2019. A gente viu até plaquinhas ali dizendo, jangada aqui, valor R$50 por pessoa. Então, esse é o preço oficial hoje. Então, para de papo e vamos mergulhar. Vamos caçar esses peixes. É muito raso, olha. Ai. Rapaz, sabe que vir de blusa é bem bom, porque você não sente o sol tão forte, né? Sim, protege bem, né? Eu preciso comprar aquela blusa que eu já vi escrito proteção V. Uhum, aquela azul, é boa. Geralmente. Mas é isso. Luna. E a bolotinha dela? Tá indo embora lá. A água vai levando. A Luna soltou a bolinha dela, onde já tá a bolinha dela? Tô nem vendo. Tá lá embaixo. Cadê a bolinha, Luna? Ai, tá muito... Olha lá a bolinha. Olha lá a bolinha lá indo embora. Olha lá. Perdeu, olha lá a bolinha lá, Luna. É à toa que dizem que o mar leva as coisas, mas daqui a pouco quando vê vai estar lá na areia. Segura aí que eu vou lá ver se eu pego. Cadê a tua bolinha? Olha a bolinha. Olha a bolinha, Luna. Lá longe, Luna. Muito longe. Luna, tá gostando?
Tá gostando do passeio? Ah, eu gosto, fico mais levinha. Sentar aqui pra descansar um pouco. A gente tem uma teoria de que pra gente é um pouco mais difícil andar na água, porque o pé tem que empurrar a água. Mas pra Luna é mais fácil, porque ela tá praticamente flutuando. E ela boia mesmo, ela não afunda. Eu já fiz esse teste aqui algumas vezes, né? Vamos ver se a gente consegue fazer o teste de novo. Ela não consegue sentar aqui porque tá raso. Quem chegou agora no canal ainda não viu, ó. Tá raso, só que ela não consegue aqui, ó. Se afunda a bunda dela, vai flutuar, ó. Soltei. Faz de novo, vamos ver. Vai, Luna, senta. Vamos sentou, lá. Soltou. Tô segurando, agora eu soltei. Essa bunda flutua, Luna. Engraçado. É, tem um gordurinha na bunda. Esse aqui, por exemplo, é um barquinho aleatório que tá parado aqui. Ancorado. É desse tipo que leva as pessoas pra lá. Eu acho que é uma jangada que se chama isso. É, jangada ali, ó. Janga, Janga Milagres, que tá escrito ali. Legal. É uma jangadinha. Bacana, né? E elas ficam presas por essas madeirinhas. Tem várias, várias e várias. Cada barquinho fica preso em um toquinho desse. Porque o vento leva mesmo, né? É, e você vê que fica leve. O troço é um peso, né? Ó, infinito, não consigo pegar. Mas se eu empurrar, ó... Ele vai. Vai embora. Então ele fica indo pra lá e pra cá. Pra lá e pra cá. Conseguiu deitar, né? Aqui tá de boa. Olha lá, a maré já tá levando ela. Ela é igual um barco. Olha a bunda dela. Olha a bunda. Tem que se equilibrar. Ela vai rebolando junto com a maré. Tem que mais ferrazinho, Lu. Olha só, a frente para e a bunda fica balançando. A essa hora os barquinhos já estão todos voltando, você viu? É, já tá subindo, né? Que a maré já tá subindo, então os barquinhos já estão voltando e prendendo nos seus respectivos pauzinhos, suas respectivas madeirinhas. Olha lá como é que a maré já subiu. Aquelas pedras que estavam aparecendo já estão cobertas pela água. Tentativa, tentativa. Sabe quem já é tá a Luna? Flutuando, né? Sabe quem é a Luna? Quem? Inclusive, nós vamos ver os parentes dela agora esses dias, né? Aham. Uhum. A Luna é o peixe-boi. É o peixe-boi. É o peixe-boi de São Miguel dos Milagres, né, Luna? Luna peixe-boi. Seu nome agora vai ser Luna peixe-boi. Eu te batizo Luna, Sir Luna peixe-boi. Deixa aí nos comentários aí, Luna peixe-boi. Hashtag Luna peixe-boi. Batizado. Como agora a maré já tá subindo, aí dá pra ver lá no fundo as ondas batendo muito alto lá, ó. Dá pra ver as ondas batendo lá nos corais, que é a proteção natural que tem pra cá ser uma piscina e lá ser a parte onde o mar é agitado, né? Então por isso que aqui fica tão tranquilinho e lá atrás mesmo que tá o mar forte, olha lá as ondas. Dá pra ver a parte branquinha da água batendo. Olha a areia aqui como é que é. Olha que diferente. Ela é toda coloridinha. Parece que tem vários pedaços de conchinha e ela é meio densa. Conta a história de que o nome São Miguel dos Milagres veio por causa de um pescador que estava lá no mar e de repente achou um pedaço de madeira com algas e sujeiras. Ele levou para casa, limpou a estátua e viu que era uma estátua de São Miguel Arcanjo. Quando ele terminou de limpar a estátua, ele percebeu que uma ferida que insistia muito tempo no corpo dele ficou curada. Então essa história se espalhou e as pessoas começaram a vir para cá buscando a cura das doenças delas. Foi daí que veio o nome São Miguel dos Milagres. E o interessante é que tudo aqui na cidade é milagres, é a padaria dos milagres, é o hotel dos milagres, que mais dos milagres? É tudo dos milagres. Açougue dos milagres, restaurante dos milagres. É, e tem até em outras línguas, é miracles não sei o que lá, milacre não sei o que, tudo é baseado nos milagres aqui. É bem interessante. É uma cidade bem milagrosa. Né? Bastante. É isso aí, e o meu milagre foi nadar nas areias quentinhas, aliás, nas águas quentinhas aqui do Nordeste. Olha só, se você quiser conhecer as piscinas naturais, ver as piscinas naturais, você tem que vir aqui em horário de maré baixa, porque agora a maré já subiu e a gente não consegue mais ver as piscinas naturais.
Porém, se você não puder vir num dia ou num horário de maré baixa, não se aperreie não, meu amigo, porque esse lugar é muito bonito e vale a pena vir aqui em qualquer horário do dia. Cara, a gente tá apaixonado por esse mar. Sim. Alagoas é um lugar que surpreendeu muito a gente. Ainda tem mais Alagoas pra frente aí pra conhecer. Muito lindo. E conforme a gente sobe mais, a aguinha tá ficando cada vez mais quentinha. Mais quentinha, mais transparente, mais verdinha. Cara, pensa aí quando você vai tomar aquele banhozinho morninho, sabe? Quentinho. Não, não quente, né? De queimar, mas o banho morninho. É desse jeito que tá a água. Sensacional. Muito bacana. Então, quando você puder vir a São Miguel dos Milagres, venha que você vai se divertir bastante. Bom, pessoal, então essa foi a nossa breve passagem aqui pela cidade de São Miguel dos Milagres. E eu devo confessar mais uma vez que estou apaixonado. Sim, que lugar maravilhoso. Aqui é o seu lugar. Você tá apaixonado por quê, rapaz? Olha aí, hein? Gente, o lugar é incrivelmente lindo. Eu não canso de olhar para esse mar. Muito bacana. Se você um dia puder, tiver a oportunidade de vir conhecer São Miguel dos Milagres, venha, traga a sua família, que com certeza é um lugar aí que nos trouxe muita alegria, né? Pelo menos para nós trouxe muita alegria. Sim, com certeza. Ah, detalhe que é uma vila pequena, né? Tem poucos habitantes. Tem aproximadamente 8 mil habitantes. A gente passou duas ou três noites aqui? Três. Hoje vai ser a terceira, né? É. Hoje vai ser a terceira noite. Dormimos aqui mesmo. Você tá vendo a praia aqui? Ó, a praia tá aqui. A gente dormiu aqui. Que atrás de onde está a Kombi, aqui na rua, aqui, super de boa, dormimos dentro da Kombi, sossegado de madrugada, né? Sossegado. Super. Um silêncio, uma paz. Nem procurei saber se aqui é perigoso, se não é, porque é uma vilinha de 7 mil pescadores, não. De 7 mil pessoas. A gente, pelo menos, se sentiu muito tranquilo aqui, né? Sim. Graças a Deus, nossa experiência foi muito positiva. E é isso. Esperamos que vocês tenham gostado. Por favor, não esquece de deixar o seu like, compartilhar com um amigo. Ah, é assim. Se inscreve no canal. Dá like no vídeo, se inscreve no canal e compartilha com um amigo. Um beijo no coração. Até o próximo episódio. Deus abençoe grandemente sua casa, sua família e... Bye! Vai, Luna. Aqui, ó. Bolinha. Vai atrás da tia, vai, vai atrás da tia. Agora vai, quem pega primeiro? Aê! Caramba, eu dei bobeira!